olha pra mim aqui. Cadê o grão? Cadê o grão? Aqui, ó. E aí, predador? Faz rifa pra não prender quem matou. Chegamos no Drift Rio 2, galera. Ó, eventão cheio. Hoje eu tô de patrocínio aqui, ó. Serjão da MV. Vambora, Serjão. E aí, como é que tá o evento? Tá bombando. Já tem dois dias de evento, né? Esse é o terceiro, o último dia. E o pior disso é chuva, é sol. Foram os dois no chuva. Hoje tem fumaça, né? Que hoje tá sol, hoje tem fumaça. Vambora, galera. Negrete trouxe nós. Vambora. Galera, olha só. Protótipozinho, maneiraço, bom demais. Aí, ó, parece um mini fórmula. Brinquedinho maneiro, hein? Chevetinho aqui, ó, do Fabinho, uma aspiradinha amarelo, turbo vermelho. Pessoal do kart aqui, ó. São vários tipos de apresentações, né? Kart, drift, Rony tá aqui. Ó. Bacana, hein? Top demais. As BMs aqui, ó. Japa da BM. Felipe. Fraga. Chevetão do Juan. Já eles vão estar na pista se apresentando aí. Vamos tentar conseguir uma carona. Chevetão do Gerard, aspiradinho. Ó, o Chevette verde do Juan aqui, ó, que a galera se amarra. BM do Alex tá ali conversando. Ó, muita máquina maneira. Se liga nessa RT, lindo. Um Z. E ó, Ferrari do Henrique, ó. Máquina. Saca o tamanho do disco de freio do bagulho. Um pouquinho pega mesmo. Top. Aí, ó, um Hellcat. Parece ser um Hellcat. Ou tô falando besteira, é isso aí, diferente. Aqui é mais BM. Não sei que carro é esse, mas é muito legal. Omegazão, Chevetinho. Galera da Predador aí. Ó. Bacana, hein? Num resumo, galerão. Isso é Drift Rio. Essa é a segunda edição. Já a gente vai tentar arrumar uns onboard aí pra ir. Aquele pique. E vambora.
Aqui já é uma pegada mais diferente do cavalo de pau, né? Uma pegada mais orquestrada. Tem um circuito próprio. Só vem, pessoal. Rio de Janeiro na cena. Liga na BM. Faz o flutter de novo aí, chefe. Vocês vão me desculpar, mas nesse sol não tem como, viado. Não tem como. Aí, ó. Música ao vivo. Muito top o evento, mano. Bacana demais, demais, demais. Tá enlaquecendo aí já. Pessoal, abastecendo os carros pra alinhar pra começar um evento aí, ó. A copiloto tá só de olho na bundinha do namorado ali, ó. Bundinha vácuo no macacão. Duas lendas aqui, tamo ó. Aqui, Juninho aqui. Gerard, das Maré, que agora tá andando de lado. Eu sou uma lenda, sou novo. Lenda viva da rua. Sou novo. Alexa, e aí, beleza? Da BM Azul. Vambora. Os moleques botam pra fuder, viado. Vou mandar. Cadê as onboards com a Valentina, que eu quero ver? Aí ó, churrasco, cerveja, carro turbo, sol quente, tem coisa melhor? Não tem. A BM aí ó, campeão do drift no Japão. Aí ó, tudo pronto, liberado, primeira dupla. Eles vão andar em dupla agora. A galera aí, ó.
Fabinho hoje tá maluco, hein? Não dá não, é muita coisa. Perseguição, hein? Ó o Juan. Bora, Juan! Chevetinho neles! Fotógrafo é mole? A vida do fotógrafo não é mole, filho. Solzão do caralho, o cara tá aqui, ó. Sem boné, só na lente. Fala aí, chefe. É brabo, né, filho? Tu gosta disso aqui? Quem não gosta de ser maluco? Se o polícia falou, tá falado, chefe. Quem não gosta de ser maluco? Isso aí. Pessoal, olha só o evento. Muita BM, muito Chevette. Tem um Z lá. Olha o Fraga aí.
Agoniado já, ó. O carro batendo no outro. Anda logo. Bagulho doido. Caralho, fudeu, hein. Não é abusado, hein. Assuntos, tamo entrando nesse meio aqui. Tô, porra, visionado em vender o gol e mandou o Chevette. E é isso, o bagulho aqui é maneiro, é radical, é divertido, é adrenalina, é o público, ó. É isso aqui que vocês estão vendo. Bola perseguição, hein? Aí, ó, olha o pulo querendo andar, galera. Olha isso aqui. Tudo do cara na radical. Aí, ó, vou fazer um mexendo amigo aqui. Ó. Olha o cara bravo aqui. Foco radical. Bora. Opa! Olha o Fraga aí, ó, o Iceman, que é o Gerard. Olha o Fabinho mandando bem. Travou, soltou. Agora ela dá fumaça, ó. Esse é o close da câmera, hein?
Acertou, volta, boa! Olha o Fragner aí, ó! Juan, 22 nato, segue lá, parceiro. O pessoal não para de vir, ó. Fico animado pra andar. Ó o Alex aí. E aí, pessoal, animados? Eu quero ir com o predador. Eu, quer ir com o predador? Teu nome é? Raquel! Teu nome é? Tá, vai com quem, mano? Oi? Vai com quem? Com o Fabinho! Com o Fabinho? Isso. Bom, bom, bom! Já andaram antes? Já? Sexta? Fabinho sábado que eu fui fazer unha! Ah, então não deu! Uns 3 dias! Na direita, saca só, um legítimo.
pata, hein? Pera aí. Que é? Não. Chega aí, Lucas. Não. Chevette ou BM, Lucas? Chevette ou BM? Z, porque o Z faz fumaça. É, e olha lá. A embreagem, por isso que foi embora rebocada aquela porra. Pessoal, tô aqui com o Felipe. Felipe Medeiros e com o Japa. E aí, o que que estão achando do empreendedor? E o Juan? BMW, ômega ou Chevette? Ômega. Tá sem uma biela e tá sem a correia da direção, desculpa. Tá? Ômega 3 cilindros? E não precisa nem de piloto, roda sozinho. E aí, galerinha, estão gostando do evento? Bora, com certeza. Rio de Janeiro aí. Moendo muito pneu já? Bufando bastante. Muito pneu já. Essas BMW são o quê? São gêmeas? 6 cilindros, turbo? Gêmeas. Basicamente gêmeas. Brabo, hein? Japa é campeão no... Campeão nada. A gente anda por aí bastante. Tem muito tempo. E Felipe? Não no campeonato brasileiro. Anda muito lá no sul, né? Também. Top, irmão. Valvolini patrocinando aí. Japa Drift, Felipe Medeiros. Segue a gente lá. Vambora. Tamo junto. E aí, menor? Tá se imaginando já no carrinho desse? Tá na pista, sou campeão mundial. Isso aí, mano. Sonho de infância. Vambora. BMzona aí, ó. Máquina. Aí, galerinha. Zero bagulho. Top. Agora a gente vai vir aqui no carrinho do Gerard. Tá do lado do carrinho da Valentina aqui. Uma porradinha de leve, ó. Gerard. Esticador, porrada, martelo, resolve, né? É um esporte de contato. Não. Esperou o toque, toque veio, faltou o toque. Chevetinho aspirado, galera. Tomou um toquezinho da BM lá do Felipe, se não me engano. Brabo. Olha o Z da Valentina. Lindo, lindo, lindo o carro. Aí, ó. FT600. Brabo. Os boxes tá cantando aí já, hein? Bora. Aí, ó, pra quem não acredita. Original, chefe. Original de fábrica. É, filhão. Aspiradinho de respeito. Injetadinho. Fazendo frente com os turbão, hein? Perde nada. Né? Cara, tu vai ficar olhando pra essa porra aí, esquece isso, cara. Isso aqui, mano. É igual o chifre, tomou já era, esquece. 8,6, o único dono, mano. Nunca tinha batido. Vai chorar pra caralho agora, fodeu. Ô Henrico, dá um esquenta aí, mano. Olha o drone, olha o drone, ó. Entrou. Vai dar merda, hein? Vai dar merda. Aê! Vai de novo! Aê! Aí, aí, ó, show dos carros com as motos. Quatro pontos.
Mustang. É isso aí, o Mac 1, né? Henrique 88 aí agora no toque, hein? Top é Ferrari. Tamanho do disco de freio do negócio. Olha o cadastro. Alguém vai liberar aí. MV presente no evento aqui, ó. Oh. Opa! Prestigiando. Ó, paralaminha do Fabinho ali, vamos lá ver. Adesivão. Galera, MV é um clube de benefícios, tá? Você se associando tem direito aí a diversos tipos de benefícios. Sejam eles em clubes e etc. Muita coisa, associações. Fabinho tá aqui, ó. Organizador do evento. Fala, Fabinho. Eventão top do caralho. Top, sonho, vambora. Maravilhoso. Sonho realizado, né? Graças a Deus, assim é um sonho. Tempinho colaborou. Perfeito, Deus é perfeito teu tempo. Tá Fraga aqui. Sensacional, papai, esse evento. Pô, demais. Coisa boa demais. Vem cá, me fala que a tua BM não é 6 cilindros. Ela é uma quatro BM. 4 cilindros. 4 cilindros GM. GM 2.0 turbão. Quer ver? E aí, é um Chevette VM? É um Chevette. Abre lá pra gente ver essa porra. Mostra lá pra gente ver essa porra. Eu vou montar uma merda dessa, hein? 2.0. Jesus! 2.0, miolo mole, turbininha, injeção programável, a gente usa, ó, Costa Mega Speed, piquinho retrabalhado, bobina assim, irmão. Funciona. Que deu pra fazer? Muita coisa. A enxada ali, ó. E faz uma fumaça. Tá vendo aqui? Isso aqui, Jesus! Ó. Deu ruim ontem, quebrou, né? Embrulhou a lata do carro toda pra dentro, a gente resolveu aí. Andamos pra caramba. Brabo demais. Montou em casa, né, Fraga? Em casa não, né? O pessoal quiser montar aí, ó, o Fraga tem oficina. Isso aí. Agora tá se especializando nesses carrinhos aqui. A BMzinha, a BMzinha. Vamos que vamos, papai. Papai. O pai dele é brabo. Alexandre Fraga do Chevetinho Prata. Aí, ó, top demais, mano. Eventando uns esculachos, evento, irmão. Na moral. Bacana. Não conseguiu andar comigo na RJ Race, não, né? Consegui andar. Vai. Tô querendo andar nessa porra aqui, vai, entendeu? Andar, tô andar. Bolado já. Ó, no turbo, no stress, no power. Não tem potência, não tem stress, não tem turbo. Vapo. Você não tá entendendo. Caralho. Carrinho de Valentina aí, ó. Daqui a pouco ela deve andar. O Zé do Henrico. Vapo. Eu vou parar. Tamo junto, mano. Ó, Instagram, ArthurMX.RDM. Vambora. Tá geral aqui hoje nessa porra. Vambora. Carrinho da Valentina tá aqui. Já anda. Ferrari. Vambora. Aí, ó, Predador. 5 cilindros. Tem uma biela quebrada.
Apresentando, hein, galera. Aí, bom,
legal, qual é a experiência? Irmão, não tem como falar, é surreal. Ó, a mão mostra. Vermelha, né?
Para de vir gente pra andar, hein? Agora fudeu, hein?
empolgado aí, hein? Take day isso aqui. Babi pedindo calma ali pra galera. Pessoal empolgado. Thank you.
mais tarde, 11 horas. Aí, ó, quem eu achei aqui, ó. Rubim do táxi, viado. Vai vendo, esse aqui é o Mundo RJ, esse é o melhor que nós temos. Tamo junto, irmão. Aí, Hugo, o China falou que o G4 não sai antes de 2025, porque ele agora é acerto de drift. Agora ele é BMW agora, pô. Gol é o caralho, porra. E Arthur fazendo dancinha. Porra. Tão fudido. Ó o polícia aí, ó. Dá a dura logo. Emizona brava. Fica lá. Não sai. Chevetão do Fabinho. Chevette do Juan. É, ó. BM do Japa. Top, hein? Só máquina. Aí, ó. Polícia dando dúvida em todo mundo, hein? Cadê a viatura dos dois cones? Manda tchau aí. Obrigado pela honra aí, tá? Vambora. Esse é o Fabinho. Bom, obrigado. Eventão top, fechando o dia. Essa calcinha vácuo, viado. Na moral, mané. Caralho, aí. Cravou, já era. Aí, ó, os amigos, bom é assim, ó. Patrocínio, porra! Patrocínio, combustível! Amigo, hein? Vambora, bora!
cu do caralho, mano. Tipo, correr pra lá pra cá. Yeah.
isso aqui é drift Rio, porra! Pega! Chama todo mundo. Aê! Todos os pontos,
agradece muito a presença de todos vocês. Uma salva de palmas para vocês também e para os pilotos. Esse show é Carnaval! Tirou mano. Onda pra caralho de aspiradinha, hein? Bravo, esquece. Ó, não tá no campeonato brasileiro porque não quer, tá? Oi, desculpa. Aí, ó, o público invadiu aqui. O pessoal quer ver de perto aí as máquinas. E aí, Luca, manda um recado aí. E aí, bora, rapaziada. Drift Rio 3, só aguardar. Abriu? Abriu, vamos. É, abriu, aí abriu. Gostou, mano? Aham, pra caraca. Top, né, mano? Só não viu no primeiro. Fala aí, piloto Mirim. Tem o Instagram aqui pro Mundo Alto RJ? Tem. Fala aí. Entendi. Fala o teu Insta, fala o teu Insta. Arthur Underline Kart Underline, valeu. Pilotinho de kart aí, ó, brabo. Vambora, pai. Aquele papo sadio, aquela conversa de briefing, resultados finais, e é isso. Rapaz, os caras têm até equipe de imprensa técnica aqui, ó. Ó. Cadeira de futebol, bola, luva, chuteira. A gente já tem que saber quanta cilindrada tem no teu kart. Fala aí, chefe. Não é? Não tem que saber quanta cilindrada. O piloto sabe tudo que tem no carro, né? Principalmente a cilindrada. Rapaz, o bagulho. O bagulho já aqui tá de imprensa e tudo, hein? Quantas cilindradas é o carro dele? 5,5. Viu? 5,5. 5,5 de acordo com como segue a federação. Ele já, esse é o kart dele oficial. Tanto... Perguntei pra ele, fala pra mim aqui, quanto é a cilindrada do teu carro? 5,5 é um kart dele oficial, com motor. Esse motor é o RBC, que é das competições da federação. Ele é um piloto federado, né? Participamos da Copa São Paulo. Aqui no Rio tem algum lugar ainda. Ponta Redonda tem também, né? São Paulo, no Rio, aqui no município, lá, não. Não, no Rio, não. Só tinha no Via Parque, né? Exatamente. Com a Pimirim, Ponta Redonda. Ponta Redonda, isso aí. Nome? É federado? Federado já. Federado, ele. Olha
ano que vem que a gente vai vir competindo carioca, estadual, brasileiro. E se Deus quiser, a gente vai pra Portugal competir lá. Federado lá, pessoal de Jamba? Isso aí. Ó, pede um patrocínio pra ele, ó. Isso aí é pra mostrar pra galera que o automobilismo vive. A gente tem muito, muito público, é uma paixão. Só a gente tem a oportunidade de mostrar. A gente vê Interlagos, GP Brasil de Fórmula 1. Se eu não me engano, 290 mil pessoas. Dispensa comentários, né? E um evento desse porte aqui no Rio mostra que a gente ainda tem público pra isso, tem, né, cara? A gente tem, galera. Não vamos desistir do automobilismo tão cedo. E a gente tem aqui a nova geração, ó. Exatamente. Nosso piloto, ó. Do incentivo a garotada da idade de 8 a 11 anos, o kart, né? Junto com a equipe, a Unico Performance, a Station e a HP Motos, que é o preparador dos kart oficial. Isso aí. Top, irmão. Deu um show hoje, a Bia deu um show também, foi muito massa. Um abraço! De novo, que aprende isso aí, vamos andar de bicicleta. O início é aqui, ó. É isso. Segue lá, gente, Drift Rio 2, segue a página lá, Fabinho Drift Show, todas as imagens aqui e muito mais que vem acontecer. E lembrando, nós somos calendário oficial agora. Tem carnaval, tem Drift Rio todo ano, dia 15 de novembro, tem Drift Rio. Anota lá. Beijo aí a todos aí, muito obrigado. Obrigado, Fabinho, última hora online, velho. Que homem! Nada, que isso. Vamos. Ei, Chico, como é? Parabéns, Chico. Tem aqui, pra quem manda o link da matéria? 52. Não, WhatsApp. Link. Manda pro Leandro, por favor. Leandro, cuida. Pô, o Paulo tá também no jeito, caraca. Essa foto aí vai de duas, duas testões, hein? Fabinho, fecha aqui o vídeo aqui, Fabinho. Se não fosse louco de pegar as palavras de Paulo, a gente não teria a palavra de Paulo. Eu nunca fui na cadeia, eu só tenho vida para poder pegar as palavras de Paulo, escrevendo nos carros, para levantar as políticas de assim. Fecha aí, Fabinho, pra nós. Drift Rio 2, acabou. Acabou. Mas, fica feliz. Drift Rio 3 já tem data, 18 de abril. Vamos falar sobre isso no podcast dia 12. E é isso. Mesmo. Tamo junto. Valeu, é nóis. Pessoal levantando o Fabinho aí. É isso, chefe. É, filho. Faltava um evento maneiro desse no pra Rio. Quê? Pra quê? Arrancada, arrancada. Arrancada e manobra, pô. Tirar a galera da rua aí. É isso aí, vambora. Paternidade aí, bagulho maneiro. Ele vai chorar, hein? Tá chorando já, velho. Vamos ver. Não pode chorar não, hein, porra. Vai desmaiar, viado!
viado. Pô, qual é? Vamos levar pro sol. Já gravei! Pega o sorinho pra ele lá, pega. Gente. Acreditem. Quando o Senhor fala pra gente, você quer ser o primeiro? Seja o último. Seja o mais humilde. Seja o que sirva. Limpa os pés. Esteja pronto pra fazer a alegria do próximo. Porque é isso que o Senhor nos ensina. Amém. Seja humilde, a gente vai embora e fica tudo aí, gente. É isso aí, irmão. Fabinho! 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 Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Juninho, pega ali no colo que deu ruim, Juninho. A sonda deu ali, ó. Obrigado, Senhor. Vai pra gente, por favor. Você tinha que ser embaixador do Deus. Você. Você que tá proporcionando isso pra vocês, através de você. É ele, é ele. Você, porra. Força e honra. Você, porra. Força e honra. Essa porra toda. Entendeu? Você. Sem você organizando essa rapaziada, essa pessoa toda. Sem vocês, pilotos. Eu vou tirar esse livro de aqui, nem nada. Fez presença ontem. Muito bacana, hein? Aí, ó. É um Z. Brabo, bonito, hein? Final do dia, ele tá como? Acabado. Eu tava ouvindo ontem. Tá rezando, filho? Eu falei, ó, é 6 em 1 isso aí. Aí imaginava que era um só. Toma ele dinheiro ali. Hoje ele tomou, né? Todinho, tomou o cara dele. Perdeu um diferencial. Um cabeçote. E agora no final do dia nem sabe mais o que ele perdeu, mas perdeu alguma coisa. Perdeu a dignidade. Aí o Verdão aí, galera. Bagulho doido, hein? Ele fica 20 partidas no carro pra ligar. Aí, Costa. Esse hoje apanhou, filho. Ó, apanhou, mas já tem outro na mesma speed lá, mano. Oh. ABM. Sala Maleco? Mano, aquele corte de injeção ficou árabe, viado. Tu botou o quê? 100 de esterese lá? Tu viu? Caralho, aí, na moral. Leva o para-choque, tira foto também. Esses moleques estão com formiga no reto. Bora, pô. Chega de viveu. Olha pra lá, tô só filmando, porra. Olha pra cá, olha pra cá. Tudo marginal, filho. Vai, vai, vai. Vai, velho. Aí, só delinquente, mano. Ó, eventão finalizado. Top, não deu pra rolar a carona hoje, porque hoje as caronas estavam todas sendo pagas. Então a gente não vai tomar lugar de uma pessoa ali, só pra gravar o vídeo do onboard, né? Mas foi um evento muito top, como vocês viram aí. E é isso, galera indo embora já. Vamos nessa. Eu não sei nem onde eu parei meu carro, mano. Até esqueci. Obrigadão, galera. Assiste aí, curte, compartilha. E a gente tá armando um podcast mais ali pra próxima, hein? Um abraço. Depois que a Futec encheu, fudeu. Tava que não ama em pista, mas prendeu.
de quem faz rifa pra não prender quem matou.